gente, boa noite. Eu coloquei uma receita hoje, me fizeram pedido para eu fazer, né, que eu tenha a receita do meu sabão de sal, todos já fazem, já reproduzem, graças a Deus, e é assim mesmo que tem que ser, né, e a gente não guarda nada para nós mesmos, a gente não vai levar nada. Me pediram para potencializar um pouquinho mais, eu já fiz ele com sal, com açúcar, com bicarbonato, com um sabão em pó. Me pediram para juntar, colocar tudo isso, mas com 1 litro de óleo. Então, eu vou fazer da forma que eu fiz hoje, de um lado para o outro, com 1 litro de óleo, e o óleo bem sujo, tá? Vocês vão ver que é bem sujo mesmo, que ele engrossa mais rápido. Então, nós vamos estar colocando aqui... Eu vou estar colocando uma tampinha de Brancol, tá? Brancol industrial, tá, gente? Pra ver se vai clarear aqui. Se não clarear, eu coloco mais uma. Vou mexer. Vou tentar ser rápida. Porque eu vou estar colocando outras coisas. Então, ó... Vou colocar mais uma aqui. Não cai não, tá? Não tem problema não. Você pode sujar minha mesa à vontade, que depois eu limpo ela. Então, somente 2 tampinhas de Brancol. Porque o Brancol, na verdade, o nome já tá dizendo, é somente, gente, pra branquear o sabão, pra clarear o sabão. Né? A gente fala que tá botando água sanitária, aí sim a gente tá fazendo algo para clarear a roupa e também o óleo. Purificando o óleo, mas esse Brancol aqui não, é diferente, tá? Então, eu vou estar colocando agora, vou deixar para colocar por último, a soda, tá? Me pediram para colocar desinfetante. Eu juntei porque eu não tinha a quantidade que eu precisava, eu juntei os dois, coloquei um pouquinho desse, mas prevaleceu esta cor aqui. Tá? Tem 150 ml aqui, eu estou colocando. Ó, pode ver que vai branqueando cada vez mais. Isso aqui é para poder ficar perfumado. Uma pessoa me pediu para eu fazer como se fosse um sabão rústico, um sabão tudo misturado, entendeu? Caseiro mesmo. Ah, não tem, vou colocar o que tem aqui e vamos lá. Não é assim, de qualquer jeito, de qualquer forma, é claro, né? Não é isso que a pessoa quis dizer. Eu tenho certeza que não foi isso que ela quis dizer, tá? Vamos colocar também, gente. Eu, por ter colocado aqui o campestre, eu quero colocar o limão. Então, eu vou colocar metade, que eu já usei um pouquinho, metade de um detergente. Não vai ficar mole, Andréia? Não, não vai ficar mole não, gente. Tá? Então, vou fazer um sabão bem potente. Ela me pediu para fazer um sabão de sal. Eu falei para ela que o sal é um simples detalhe. Olha lá como é que ele ficou branquinho. Vocês estão vendo? Bem branquinho. E agora, para potencializar ainda mais, tá? Porque aqui ele já tá potente, tá cheiroso. Eu vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Sabão em pó. Tô colocando uma colher bem cheia de sopa de sabão em pó. Não coloquei do branco de coco, porque eu já falei que aqui no meu mercado não está tendo. Tá bom? Ai, André, não vai ficar com cheiro na louça se eu for lavar a louça? Não, gente, vocês sabem que não. Nós já fizemos vários sabões, inclusive tem pasta, sabão pastoso. Né? Tem até a nossa amiga, eu esqueço o nome dela, mas sei que é canal de culinária. Ai, meu Deus. E aparece até uma casinha, esqueço o nome dela, eu gosto tanto dela. Que ela fez uma pasta essa semana, uma pasta rosinha, e ela colocou 2 colheres de sabão em pó. Tá? Então agora nós vamos partir pro abraço. Nós vamos colocar aqui agora a soda. Eu coloquei 150 de soda e 200 ml de água, tá?
tudo dissolvido, soda em escamas, 150, tá? Para 1 litro de óleo. E agora, vou misturar aqui um pouquinho. E por último, vou estar acrescentando, ó, o quê? O sal. 2 colheres de sal, conforme foi pedido. Só que o sal faz engrossar logo. Então, a Andréia vai fazer logo aquela mistura, porque senão... A gente não vai conseguir, certo? E agora tem até menos, ó. Primeiro porque o óleo, quando ele tá bem utilizado assim, ele engrossa mesmo rápido, mais rápido do que eu limpo. Tá? Então, eu coloquei 2 colheres de sopa de sal. Ó, pra mim já tá ficando um pontinho. Mas eu vou deixar engrossar um pouquinho mais. Eu botei até na forma errada ali. Eu forrei até a forma errada. Eu vou até pegar outra forma. Deixa eu ver se ela tá aqui. Se ela estiver aqui. Ah, tá aqui sim. Não tem problema nenhum, não. É tão rapidinho, ó. Tá vendo? E eu quero mandar um beijo, isso, agora eu lembrei, para Dona Arlete de Vitória e a Nilza. Me falou que eu poderia falar o nome dela, que foi ela que pediu para eu fazer o branquito, gente, tá? Ela me pediu para eu fazer o branquito com 2 litros de óleo, por isso então eu estou falando. Às vezes eu fico preocupada porque a receita... A minha, uma das que tem mais sucesso, é de sal. E as pessoas me pedem, fazem muito pedido em torno dela. Então, eu fico preocupada de ser repetitiva. Mas como essa senhora me pediu aqui que eu fizesse tipo um sabão rústico, né? Misturasse tudo. Então, vamos lá. Não há problema algum. E aqui a gente vai. Agora, minha filha não tá podendo me ajudar. Ela tá um pouquinho cansada. Né? Infelizmente nosso cachorrinho hoje faleceu, então ela tá triste, eu também tô triste, mas chegou a hora dele, né? Ele já tava já com a certa idade. Olha, gente, mais uma passadinha aqui, ó. Aquela hora 3 minutos levaram. Agora eu não cheguei a marcar ali, mas não chegou isso tudo não, tá? Eu só vou pegar aqui a forma. Ó, peguei a forma, conta aí, enquanto isso aí tá escorrendo, tá? Eu vou colocar o plástico aqui dentro, pra gente tá colocando o nosso sabão aqui. Minha filha não tá me ajudando, mas o senhor tá aqui do meu lado. Deixa eu ver como é que tá, ó. Acho que dá até pra gente dar mais uma balançada, né, gente? Fazer o sabão dançar aqui dentro. E ela falou, eu quero ver se ele vai ficar realmente com tudo isso, ele ainda vai ficar duro. Falei, eu vou usar um óleo bem reutilizado mesmo, porque ela vai ver que sim. Se talvez se fosse com um óleo claro, não é que não iria dar certo, mas demoraria um pouquinho mais. Tá? Então, aqui, ó. Com 1 litro. Ficou super cheio, ó. Bem altinho. Então, Deus abençoe nosso sabão e continue nos abençoando. Eu tenho receitas novas, gente, tenho coisas gravadas, mas eu prefiro atender mais, assim, os pedidinhos que vêm, que dá pra gente atender logo, entendeu? Aí eu vou guardando
Assim como veio o... Ó, tem um pedacinho aqui de sabão em pó. Eu vou tirar, gente. Vou ver se consigo tirar, né? Com essa pazinha aqui bem furada. Tirei. Ó, vai ficar lindinho esse. Lisinho aqui, ó. Só se eu fizer alguma coisa nele, tá? Então, gente, um beijo bem grande e, ó, amo vocês, tá bom? Olá, gente. Resultado de mais um sabão, tá? Esse aqui foi pedido. Não falei o nome da pessoinha porque ela não deu autorização. É que ele ficou bem cheio mesmo. Vamos ver se a gente vai ter dificuldade para poder tirar ele daqui de dentro, né? Porque ele ainda não está totalmente por dentro seco, né? Então eu vou, talvez ele eu não tenha como. Segura aqui para mim, filha, a forma. Virei. Segura a forma. Isso aí, bota a forma. Esse aqui é o sabão de sal. Que ela, na verdade, ela colocou rústico, mas o rústico é feito assim de qualquer maneira, né? É uma coisa assim brutal. E ele não é brutal. Eu coloquei nele sabão em pó, eu coloquei nele. Ele seria assim um sabão de tudo, vamos dizer assim. Não tem o faz tudo? Então seria esse aqui. Então eu coloquei sabão em pó, eu coloquei desinfetante. Eu coloquei mais o que aqui, Andréia? A soda, é claro. O óleo, o nitro de óleo. Tá? Eu coloquei o Brancol nele. Vocês viram aí logo no início do vídeo, tá? Não sei como é que ele tá. Ó, tá vendo aqui? Bonitinho. Agora vamos ver aqui no corte, né? Porque não tem 24 horas. Vocês sabem que a minha mão é torta. Vê que tem que botar a luz bem em cima. Então, ele, ó, graças a Deus, não tá seco ainda totalmente por dentro. Eu gosto de estar cortando assim. Você já sabe que eu guardo. Eu tenho potinhos. Não preciso nem mais falar nada, né? Já vou logo separando. Então, aqui eu quase não tô enxergando a linha que eu mesma fiz. Que é tortinha, né? Vou tortinha assim, ó. Já ficou meio tortinho. Mas tá aqui. Só vou tirar pra não atrapalhar. E a gente falava, você é muito lenta. Só pra falar uma coisinha lenta, mas não é lenta, gente. Tá errado. Tem coisa que a gente tem que fazer devagar. Né? Porque eu quero fazer tipo uma barrinha, mas nunca sai uma barrinha, sai um barrão. Ainda mais esse aqui, que sai o grandão. Então, essa aqui eu cortei assim, ó, de duas. E o peso dela pode até dar 200 gramas. Que aliás, a minha balança tá até ali fora, não sei, ela fica de enfeite, sabe? Fica de enfeite. E depois, só a gente arrumar direitinho, ó. Eu não sou boa pra arrumar, gente. Já falei. Eu me repito. A gente coloca assim, ó. E coloca essas duas aqui, deitadinha aqui. Pode colocar aqui assim, ó. Tá? Porque esse é o sabão de sal potente, contudo. Aí eu poderia colocar para vocês o sabão caseiro, comum, de 1 litro. Mas ele é potente. Eu vou botar sabão, um sabão de 1 litro, muito potente. Tá bom? Que vocês vão ver. E assim, com tudo que você tem em casa. Entendeu? Com tudo que você tem em casa. Você tem detergente, você tem sabão em pó, você tem óleo. Você pode usar o óleo usado. A única coisa que você não tem, foi o que eu coloquei, foi o Brancol industrializado. Mas você pode substituir pela água sanitária. Tá? Então, Deus abençoe vocês. Muito obrigado.
Não esqueça de deixar meu like, não esqueça de deixar meu beijo, tá? E assistam, gente, os comerciais que passam antes, porque tudo isso contribui para o crescimento do canal, para eu poder estar melhorando, para eu poder estar me aperfeiçoando, tá? Vou tirar uma foto bem bonita assim, para que vocês possam estar vendo, né? Melhor tirar foto sem esse plástico aqui feinho por baixo, né? Ele já ficou feio já. Então, ele segurando assim, que é pra vocês, tá? Mandem. Ó, e você que tem aí a sua receita, quer que eu faça, pode mandar pra mim, ou então pode pedir meu telefone, e eu vou te dar, vou estar te dando meu zap, meu telefone pessoal, e passar a sua receita. Eu começo a fazer aqui no canal a sua receita, tá bom? Sem problema algum. Vamos fazer sim. Bom, gente, um beijo bem grande. Fiquem na presença do Senhor, na paz do Senhor, tá? Que o Senhor esteja no lar de vocês, na vida de vocês. Um beijo enorme. Eu amo vocês, tá?